Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? No vídeo de hoje, né, vou gravar mais vlog das minhas férias aqui no Ceará. Hoje vai ser um videozinho diferente, né? Pra quem não sabe, eu vim passear, ver minha família. Vim passar 15 dias aqui. E aí, gente, hoje eu vou lá na casa de um tio meu, que ele mora na Poranga. Aí ele veio aqui pra gente ir junto. E eu vou gravar um pouco lá pra vocês, né? Uma parte mais de serra, né? Eu acredito que seja. Eu nunca fui lá, vocês acreditam? Nesse tempo todo que eu tive morando no Ceará, acho que foi 15 anos. Olha, tem um negócio aqui no meu rosto. Ou é no celular? Eu nem sei. Esse tempo todo que eu tive, eu nunca fui pra essas bandas assim, não. Ficava mais aqui em Nova Russa mesmo, que é aqui onde eu tô, ó. Tô aqui na Praça da Rodoviária, onde a minha tia mora. E eu nunca fui pra banda da serra, não. Sempre ficava mais no interior mesmo. Aí hoje, gente, eu vou lá gravar um pouquinho pra vocês, mostrar assim os pontos, né? Porque lá tem muito ponto turístico bonito, tá bom? Então vocês vêm comigo. Aí aqui tem a pracinha da rodoviária, ó. É uma pracinha bem bonitinha. Aí aqui já é a cidade, gente, Nova Russas, ó. Lá em cima é a rodoviária, lá ali, ó. Foi onde eu desci. E a minha tia mora pra cá. Pra cá, pra pertinho da rodoviária. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Chase the night, wanna dance to the light. Pulls dust from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Gente, já fui logo recebida com um cafezinho maravilhoso e delicioso. Tomamos um bom café e estávamos conversando, né? Colocando as atualizações das conversas em dias. E aí, gente, a gente passou na vinda no alto da serra. Olha que lindo é e que maravilhoso é essa visão aí. Perfeito, a gente desceu até do carro para mostrar para vocês, gente. Porque é bem lindo de se ver. E quando vai subir na serra, gente, começa aquele geladinho gostoso. Muito, muito bom. E a vista muito bonita também. Só que eu tava com medo de chegar mais perto, né, e cair lá embaixo. Mas tava bem bonito e lá é muito alto. Tá bom? Foi só parei, só paramos só pra mostrar pra vocês mesmo. E aí, mais tarde a gente vai fazer um passeio e eu vou mostrar tudo nesse vídeo pra vocês. E, gente, agora eu vim, né? Fiquei aqui um pouquinho na casa do meu tio. E agora a gente vai lá pra gente filmar a igrejinha de pedra pra vocês verem. E também os pontinhos turísticos daqui de Poranga, tá bom? Não mostrei, não, um pouquinho da cidade, né?
Gente, como é que é o interiorzinho? É igual, é parecido com Nova Russas, ó. As casinhas. Ó. 12 mil habitantes. Cidadezinha pequena também. Agora nós estamos indo lá. Chegando lá, eu mostro pra vocês. Ela se fechou. Entendi. Dá um oi, Isaac. Oi. Oi. Chegamos aqui, ó, na igrejinha de pedra e eu vou mostrar pra vocês. Olha que linda essa igrejinha, gente. Aqui é a entrada e é bem perto da casa do meu tio, ó. Olha que lindo o dia tá por aqui. Ó, maravilhoso, né? Bem bonita aqui. Gente, olha aqui, olha que bonitinha a entrada aqui da igrejinha de pedra. É um recanto de oração, né? Recanto de oração. Olha que bonito. Aí tem aqui, sejam bem-vindos no recanto de oração e ao pôr do sol, ame e respeite o alto da mãe de Deus. Silêncio ao nascer, área ecológica, natureza. Muito bonito, né, gente, a entrada. É uma igrejinha, gente, católica, toda feita à mão de pedrinhas, ó. Olha que bonita. Pois vamos lá. Aí, gente, eu vou... Tudo feito à mão, né? Gente, vou mostrar aqui pra vocês os detalhes aqui, que é um ponto turístico, né? Todo mundo que vem aqui pra Poranga vem visitar a igreja de pedra. Aí, olha só. Que bonito, gente. Olha que bonito a entrada aqui. Aí meus tios estão indo ali na frente. Ó, tem os cactos. Olha que lindo. Maravilhoso, né, gente? Esse dia perfeito. Lindo, lindo, lindo. Aí aqui, ó, tem a estradinha de chão, gente, pra você caminhar e ir até lá na entrada. Ó, gente, aqui é cheio de árvores e tudo cacto. Isso aqui é pezinho de cacto. Só que esse cacto é sem espinho, ó. Ele quase não tem espinho. Lindo esse lugar. Lugar de oração, silêncio. Chique. Aqui é a entradinha, é? Pra cá, a igreja, depois nós vamos pra lá. Ó, gente, que linda a entrada aqui. Tá tendo missa, gente. Olha, gente, que bonita aqui a lateral dela. É. Olha, toda feita de... A mão, né? Toda de pedra. Linda, linda a igreja. Deixa eu filmar ela bem daqui de trás. Gente, olha a frente da igreja. Que bonita. Toda artesanal, né? Toda feita à mão. Ali em cima tem até o sino, ó. Eu vou filmar lá da frente pra vocês verem. Olha que bonita. Tem uns banquinhos aqui fora também, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente. Ó. Lá em cima tem um... Tá tendo missa lá dentro. Ó. Bem bonita. Ó, bem ali em cima, gente, tem um santinho e tem um... E tem um sino. Ó. Gente, e antes que vocês me perguntem, tá? Eu não sou católica, só vim olhar a igrejinha porque é um ponto turístico. E eu respeito todas as religiões também. E essa igreja, ela é uma igreja patrimônio, né, daqui de Poranga. Então, eu vim mais pra mostrar pra vocês mesmo, tá? A gente vai dar uma passeada. Vamos na Pedra Grande também, aqui de Poranga. Que fica... Você tem que entrar pela entrada da igreja para poder ir na Pedra Grande. Então, vou mostrar tudo isso para vocês. Tava um dia maravilhoso, a igreja é muito bonita. Se no final já tiver terminado a missa, né? Eu vou gravar lá dentro da igrejinha para vocês verem. Tem bem pouquinha gente lá dentro, só que a gente não veio para assistir a missa, tá bom? Vocês viram, gente, como é linda essa igreja. Muito linda. E ela é muito histórica também. É bem antiga essa igreja. Aqui também sai. Acho que sai, não? Tem uma trilhazinha bem aqui.
Será? Ó, gente. Ó, gente, que lindo. Tem uma trilha que vai até... Olha. Olha que linda essa pedra aqui. Porra. Olha, gente, que linda. Ó. Bem lindo, né, gente? Nosso Ceará. Porra. Acho que essa pedra ali também dá pra tirar muita foto lá. Olha o tamanho desse cacto. Minha tia já desceu pra ali, ó. Ó, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Ui! Meu Deus do céu, já ia caindo. Ó. Que bonito. Tem umas pedrarias bem bonitas aqui, ó. Um banquinho pra tirar foto. Ó. Sim, ó. Ó. Olha que linda. Ó, daqui dá pra ver a vista lá da Poranga todinho. Que bonito é, gente. Dá pra ver? Olha. Fervo. Sé. Porra. Preserve o silêncio. Pô, não é? Ai, tem mais roupa, não é? Olha os espinhos. Cuidado. Olha, gente. Será? Cuidado os espinhos. Cuidado se colocar também. Pois não é? Ó, gente, aqui. Peraí. Ó. Aqui dá pra pegar a cidade bem de pertinho ali, a igreja, ó. Olha, gente, que linda. Aqui dá pra ver a cidade todinha de cima, ó. Só que tem muito espinho, tem que ter cuidado, é pra não bolar daqui lá pra baixo. E ali aqui não. Pois não. Lindo, lindo, lindo. Ó. Ó. Laje da Macambira. Macambira é o que? Olha. Essa... É a laje, é as pedras. Ah, sim. Olha que interessante, gente. Eu não sabia que Macambira era isso aqui. Tinha até a rádio Macambira, né? Era antigamente. Ainda tem? É. Ó. Olha que lindo. A nossa trilha. Ui. Nossa, pedra. Olha o tamanho dessa pedra, ó. Que pedra linda. Ó. Não, deitado, Bebel. Deitado. Isso. Gente, que linda aqui de cima a vista da pedra, ó. Dá pra ver até o pôr do sol, ó. Maravilhoso. Ainda dá pra subir bem. Ui. Bem aqui, ó. Olha que linda. Essa foi a pedrona que a gente foi lá pra cima, ó. Agora a gente vai descer ali no restinho da trilha. Trilha da igrejinha. Ó, é grande, ui. Grande, grande, grande.
Gente, bem aqui também tem alguma coisa. Olha as pedras, gente. Deve ter bem cobra. Eu de óculos. É, pra cá também tem, parece que uma descida. Olha que legal, gente. Aqui é lá naquela pedra lá de cima, ó. Tem. Ó. Aí aqui dá pra descer lá pra baixo, gente. Ó. Mas é lindo, gente, a visão. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha a pedra, gente. Que alta. Ó. Tem bem um buraco aqui no meio dela, gente, ó. Daí fica várias... Cadê? Ah, é. Pedra. Pedra grande. Aqui mesmo. Vamos seguir. Quiser sair por aqui, sai. Ah, tá. Olha. Olha que bonitinho. Nossa Senhora de Guadalupe. Que bonita, tem uma pedrinha pintada. Olha que lindo. Tinha uma frase aqui também. O pé... Não dá pra ver, pra ler não, o que que tá escrito. Tá apagado. Mas, ó. Que bonito. Pois vamos. Ó, oh, gente, é aqui a saída da igrejinha. Muito fofa. Outra saída, né? Não foi aquela que a gente entrou, não. Foi outra. Ui! Venha contemplar a gentileza. Boniteza, é? É boniteza de Poranga. Boniteza de Poranga. Ó, aqui tem outra trilhazinha que vai bem pra... É? Ó, tem várias saídas que dão lá naquela pedra que a gente já foi, gente. E aqui é a outra saída, lá embaixo, né? É, que depois tu filma lá à frente. Ó. Cheirinha. Nossa, muito linda a igrejinha aqui. Eu pensei que não tinha missa assim, não, dia de semana. Eu vou filmar a entrada. Ai, gente, olha só. Aqui é outra saidinha. Outra entrada e outra saída, se a pessoa quiser subir aqui pelos degrauzinhos, ó. Tem como subir também. E aqui tem outra entrada, ó. Olha que bonita, gente, a entradinha de pedra também. A outra entrada lá dá pra entrar até carro, essa daqui não, é só pessoa mesmo, né? Linda. Trilha, essa trilha aqui que vai lá pra pedra, né? E vai lá pra aquela pedra que a gente foi, gente. Bem limpinho, bem conservado, né? Amei, gente, conhecer a igrejinha de pedra. Linda, linda, linda. Gente, a outra plaquinha que tem aqui, que linda. Apenas pegadas leves e lembranças. Mandacaru. O outro é cacto, né? Mas é mandacaru também, ó. Já estamos subindo, que o sol já tá indo embora. Olha que bonita essa pedra, gente. Ó. Dois romeiros e a Nossa Senhora de Aparecida. Aí aqui tem o... A subida. Ameixa vermelha. Aí o pessoal voltando da missa, gente, ó. Vou baixar o celular aqui pra não aparecer as pessoas. Ó, gente, essas plantinhas aqui, sabe o nome dela? Não. É dedo de alguma coisa, essa plantinha. E aqui é a parte onde eles se reúnem, fazem reuniões, né? E também tem um labirinto, gente. Minha tia vai até tentar concluir essa etapa do labirinto, olha. Olha que lindo, tem umas frases, é um ambiente bem bonito. Fora da igrejinha, né, pra ter as reuniões. Esse aí é o labirinto, eu não me arrisquei fazer. Porque senão, gente, íamos passar a tarde todinha aí tentando concluir esse labirinto. Minha tia, como já sabia, ela foi lá e fez pra vocês verem como é que é. É bem legal, é só pra trabalhar mesmo a questão da memória e tudo mais. Não tem significado assim,
sabe? Mas eu achei bem interessante. Eu pensei, gente, que ficava rodando ao redor do labirinto para fazer as orações e tal, mas não, é mais para ajudar na memória mesmo. Achei bem interessante. E aí fez até o final. Ó, gente, um lampiãozinho bem daqueles antiguinhos. Ó. As imagens mostrei, ó. Que bonito. Lindo, né? Ó. Lindo. Ai, legal, viu? O labirinto, gostei. Ao longo do caminho eu vou peregrino, sedento da vida em Deus escondida. Nas idas, nas voltas do caminho procuro, buscando o sentido da vida. Caminho de luz na noite escura, a fé que me conduz na paz. A ternura, a luz ilumina, chegou a doçura, o belo, a vida, a trindade, a ternura. Interessante. Entradinha, gente. Eu entrei de uma vez, nem mostrei pra vocês a entradinha do labirinto. Tem um monte de frasezinhas motivacionais aqui, ó. Seja grato pelas coisas, percorra este labirinto. Pé descalço, sentido à terra firme, pensando nas idas e voltas, para chegar à vida dando um amor eterno. Uma casinha antiga, gente, ó. Que bonita. Ei, Isaac, anda. É uma casinha antiga, gente, olha que bonitinha. Ó, gente, que bonitinha. Boa tarde. Tudo bem? Conseguimos entrar na igrejinha, gente. Eu fiquei apaixonada pela arquitetura dessa igreja. É uma igreja bem antiga. O padre, muito simpático também. É um padre voluntário, tá? Ele já é um padre aposentado e trabalha na igrejinha, né? E, gente, muito, muito lindo. Essa igreja, gente, a obra dessa igreja, além da questão espiritual, teve um objetivo social. Esse objetivo visava a permanência dos flagelados da seca em sua terra natal. Bem interessante, né? E a igreja foi concluída depois de 5 anos de construção. Não, depois de 5 anos de seca, gente. De 1979 a 1983. Aí estavam conversando, né, com o padre, enquanto eu filmava um pouquinho, porque os meus tios conhecem o padre dessa igreja, né, que era um padre lá de Nova Russas, e depois ele foi morar aí na Poranga, e é o pároco, acho que é isso, dessa igreja. E muito bonita, né, muito bem organizada. Olha que linda, gente, eu fiquei apaixonada na igrejinha de pedra. Tudo muito bonito, tudo muito simbólico, né? E a construção dessa igreja teve início com o padre Luiz Santos, no ano de 1958, em um terreno que pertencia à paróquia de Jesus, Maria e José. E foi construída, gente, em um período de seca. Olha aí os romeiros, né? O povo. E um fato bem interessante é que, em meio a isso, é quem o padre Luiz e nem o mestre Luiz idealizaram a obra. Eles não eram conhecedor do estilo românico, né? Que foi identificado pelo especialista em arte românica. E o especialista comentou que entre as 600 igrejas nesse estilo que ele visitou, ele considerou a igrejinha de pedra, né, a mais pura e bela nesse sentido. Achei bem interessante, né? Nesse estilo, todas as 600 igrejas que ele visitou, essa era uma das mais belas, né? E também mais puras, né? Bem interessante, eles mantêm bastante as tradições, tem missas, né, durante a semana, não sei quais os dias, gente. Tinha essa área aí que era tipo um santuáriozinho com várias imagens, né? E achei bem legal esse cantinho de oração também, tinha um incensário aí. E por final, tiramos até uma foto com o padre, que por sinal era muito simpático. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor volte para o teu rosto e te dê a paz. Gente, olha que lindo o sol. E para aproveitar esse finzinho de tarde, a gente foi num mirante também assistir o pôr do sol de lá. E a gente quase não pega o pôr do sol, mas graças a Deus deu tempo. E aí eu fui subindo correndo para mostrar o pôr do sol para vocês, gente. Fica aí, ó, onde tem essa imagem, né, do, acho que é do Padre Cícero, e aí tem um mirante lá em cima, super lindo, é também um ponto turístico aqui da Poranga, né, é uma cidade bem religiosa, então vou mostrar pra vocês.
Olha, gente, que lindo o pôr do sol daqui de cima. É tipo um mirante, ó. Lindo, lindo, lindo. Maravilhoso. Aham. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Íamos mostrar para vocês, gente, também a cachoeira, só que já estava bem tarde, estava com muito mato. Mas a gente vai descer até lá embaixo para vocês verem, ó, aí é o caminho que vai para a Cachoeira da Poranga. Minha tia falou que antigamente o pessoal tomava bastante banho aqui e era muito... Pega, deixa eu... O mato tomou de conta, era bom ser limpasse, né? Mas podia tomar banho antigamente? Olha... Segura aqui, mãe. Quer cobrar? É mais baixo, né? Mas cuidado que senão vai ficar no curso do carro. Cuidado, olha pra frente. É, gente, só dá pra ouvir o barulhinho, que agora já tá de noite, ó. Já tá bem mais... Ó o cheirinho de peixe, né? Uhum. Ui, eu tenho medo de descer lá pra baixo. Vocês estão ouvindo? Cheio de mosquito, gente. Agora estamos subindo, gente, indo pra casa. Mas é muito bonito, gente. Só que lá embaixo tá muito escuro e tem muita muriçoca também. A gente veio, mas era pra ter vindo mais cedo, né? Mas é lindo demais, ó. Muita água, pessoal. Muita água. Que lindo, gente. Quando o sol se põe, gente, fica esse céu avermelhado. E quando foi anoitecendo, gente, a gente foi na casa de um irmão da minha tia, né? Que ela é esposa do meu tio. E aí, olha só que eles prepararam, cafezinho da tarde. Ela falou que a gente ia, fomos muito bem recepcionados. Olha, café, bolo, pão de queijo, biscoitinho. E claro que eu não ia deixar de tomar um cafezinho, né? Porque eu amo café, gente. Foi muito, muito bom. Olha que delícia esse cafezinho tava. Aí eu fui tomar um cafezinho, comer um pão de queijo, que eu quero mostrar a igreja também, matriz de Poranga, tá? A igreja lá do centro de Poranga, olha que delícia. Esse bolo pão de queijo, muito bom. Qualquer hora eu vou fazer a receita dele aqui em casa, porque era uma delícia, gente. Aí conversamos um pouco e depois a gente foi lá na igreja. Gente, e deixa eu mostrar pra vocês aqui a igrejinha da Poranga à noite. A gente foi lá na casa do irmão da minha tia, tomamos um cafezinho lá, uma delícia, gente. Eu mostrei até aí pra vocês o café. E agora eu vou mostrar a igrejinha pra vocês, a igrejinha aqui da Poranga, a igreja católica, né? Muito bonita a igreja também. E a pracinha aqui, aí já são 7h14 da noite, aí agora a gente já tá indo pra casa, vamos tomar um banho e descansar. Mas vou mostrar aqui a igrejinha pra vocês. Acho que pode entrar até lá dentro pra mostrar também. Olha, gente, que bonita a igreja. E aqui tá nos festejos, né? Olha lá. Ó, que bonitinha, gente, a pracinha. É porque tá à noite, né? Aí é mais escuro. Mas a igreja é linda, ó. Vem, Bebel, vamos lá? Ó. Aqui as barraquinhas. Ó, que linda. Muito linda a igreja. Olha que linda a igreja.
igreja de Jesus. É. Será que vai ter missa? Acho que não. Olha, gente, que bonito. Bem bonita a igreja. Olha a maquete, né, Bebel? Bem bonita. É. Que linda. Os portezinhos de luz. Linda demais a maquete, ó. Bem bonita essa igreja. Olha a estrutura dela em cima, gente. De gesso. Top. Aqui a noite é bem fresquinho. Bem fresquinho mesmo. Tá tendo culto, gente. Show gospel aqui. Pracinha, gente. Pra cá. Foi comprar ração do gado. É. Então é isso, gente. Finalizando o meu vloguinho por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Agora eu vou finalizar e depois eu vou editar pra vocês, tá? Um super beijo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. E até o nosso próximo vídeo.